Estamos de volta e amanhã desta terça-feira foi de protesto em todo o país. Em Paracatu, os manifestantes fecharam o quilômetro 45 da BR-040, perímetro urbano do município, para reivindicar contra algumas ações do governo federal, que segundo eles são absurdos, principalmente no aumento do combustível, impostos, inviabilidade para o transporte. O evento aqui em Paracatu foi coordenado pela Cooperativa de Transporte do Noroeste de Minas. Veja como foi. Em Paracatu, a mobilização aconteceu durante toda a manhã desta terça-feira, no quilômetro 45 da BR-040, próxima à entrada do Parque de Exposições. O movimento pacífico foi coordenado pelos 124 associados da Cooper Transnó, Cooperativa do Transporte e Consumo do Noroeste de Minas, com 9 anos de existência. Eles chamaram a atenção das autoridades sobre o aumento desenfreado dos impostos, pedágio e combustível, inviabilização do transporte no país. E outra reivindicação é sobre a segurança nas rodovias com o corte de verba para a Polícia Rodoviária Federal, que também poderá ter o efetivo reduzido. Ainda segundo os manifestantes, não foi a população que roubou a Petrobras e o povo não pode pagar a conta, dizendo não à corrupção. A questão é o seguinte, os fretes estão muito ruins, né? E o combustível aumentando agora todos os dias. Hoje a política de preço da Petrobras é aumento diários. E aumenta e às vezes diminuição do preço, só que a diminuição nunca chega nas bombas. Então a gente tem visto que sempre aumentando e os postos não diminuem o preço mais do combustível, né? E o frete está estabilizado. Então isso aqui está havendo uma mobilização nacional e nós estamos aderindo a essa mobilização fazendo a nossa parte aqui em Paracatu, né? Porque é muito confortável para as pessoas ficar aqui esperando o que os outros estão fazendo fora. Então, como nós somos uma classe organizada aqui em Paracatu, né, nós temos uma cooperativa, nós estamos, organizamos aqui uma paralisação para que as autoridades vejam a necessidade, essas demandas dos caminhoneiros, né? Pedágio, esse pedágio nosso aqui da 040, é caro, aumentou de novo agora no final do mês. Nós não temos nenhum quilômetro de rodovia duplicado no município de Paracatu. Né? A própria cooperativa paga um absurdo de pedágio todos os meses, 50, 60 mil reais de pedágio. Não temos nada de retorno. Então o que nós temos visto é só o custo de aumento de impostos, do combustível, tudo nas costas do caminhoneiro. Pedágio que não tem duplicação, não tem nada. Estamos aqui clamando isso aí, entendeu? Para que os nossos órgãos municipais, federais, estaduais tomem a providência, cara. Porque o setor nosso transportador está falido, cara. Não tem condições mais de rodar do preço que está trabalhando. Então, quer dizer, todo o insumo está subindo e o frete está caindo. Então, a manifestação pacífica e ordeira chamando a atenção de toda a sociedade para que venha nos apoiar. Produtor rural, entendeu? Todo mundo que consome combustível, paga seus impostos em dias. Acho que todo mundo está contrariado com o que está acontecendo no Brasil aí. O engarrafamento foi dos dois lados da via e o transporte foi liberado de meia em meia hora. A Polícia Rodoviária Federal acompanhou o movimento para ajudar a manter a ordem na rodovia. A nossa intenção é tentar intermediar da melhor maneira possível, de maneira que os manifestantes exerçam seu direito e aqueles usuários que queiram ir e vir também mantenham seu direito de ir e vir. Agora mudando. Estamos aqui para tentar essa negociação e evitar que tome um viés agressivo, alguma coisa nesse sentido. Até o momento, felizmente, está todo mundo pacífico, não temos nenhum incidente. E assim que possível, vamos tentar a reabertura, de maneira que as pessoas que estão aguardando possam seguir viagem também. Bom, a manifestação pacífica, como você viu na reportagem aí, e o objetivo dos organizadores é realmente chamar a atenção de todas as autoridades. Nós concordamos que o povo não pode pagar a conta.